De vocês serem um grande destaque aqui, um dos grandes destaques dessa 23ª feira, Internacional da Construção Civil. Sérgio, muito bom, obrigado pela oportunidade. A Dimep já é uma empresa de 86 anos no mercado. Nós não podíamos ficar de fora de uma feira tão importante quanto essa. Ficou um tempo, infelizmente, sem ter a feira, mas voltou. São 3 dias já de feira, terá amanhã ainda. A feira realmente está muito forte. Bombando, literalmente, não sei bem como vocês dizem aqui no Sul, mas está realmente muito forte, está muito feliz. Hoje, por exemplo, a gente não conseguia entrar lá com a quantidade de carros. É verdade, deu um overbook de carro e de pessoas. Parou, chegou lá o trânsito, parou todo mundo. Rafael, os principais produtos? Nossos principais produtos são controles de acesso para pessoas e para veículos. Então a gente tem soluções para academias, para empresas, para condomínios, para parkings e shoppings. A gente tem para todas as soluções. E também para estacionamento, né? A gente tem soluções para estacionamento, totens de autopagamento, cancelas, totens, nós temos toda a solução completa. Também softwares totalmente desenvolvidos por nós. Os nossos produtos são produtos nacionais, fabricados e desenvolvidos pela Dimep, na nossa unidade de Extrema, Minas Gerais. A Dimep tem mais de 11 filiais espalhadas pelo Brasil e mais de 65 pontos comerciais fora as filiais. Então a gente tem um time forte comercialmente falando e um time técnico muito forte. Rafael, o que faz a empresa de vocês ter tanta visibilidade, credibilidade e representatividade? Qualidade, que é um dos nossos pontos fortes, que o nosso presidente sempre fala, respeito e lealdade. Esses são os 3 pontos que a gente não abre mão de jeito nenhum na nossa empresa. Os produtos têm que ser bons, têm que ser funcional e têm que atender os clientes. Bom, e como é que, para ter acesso à empresa de vocês, ao know-how de vocês, como é que pode fazer? Bom, nós temos uma unidade aqui em Porto Alegre, mas se alguém quiser entrar em contato direto, a gente tem o nosso 0800 também, que é o pessoal do pré-atendimento, no 0800-666-1000. Ou no nosso site www.dimep.com.br. Eu gostaria que, para finalizar, 2 momentos, que tu falasse primeiro sobre o controlador de acesso e depois sobre o sistema de controle de acesso. Legal, Sérgio. Vou mostrar para vocês aqui, primeiro, a nossa cancela, tá bom, Sérgio? Essa é a nossa cancela, totalmente desenvolvida por nós, pelo nosso laboratório. É possível colocar em estacionamento, em parking. A gente tem a solução completa, o software também é desenvolvido por nós. A pessoa pode, o cliente pode retirar o ticket no totem, a cancela levanta. É possível ter no nosso totem de autopagamento, o cliente vai lá sozinho, paga com cartão de crédito, com cartão de débito, e ele consegue muito de maneira fácil não ter nenhum colaborador, não precisa ter ninguém para ter todo o sistema de parking totalmente automatizado, com todos os nossos produtos com 3 anos de garantia. Eu gostaria que você falasse sobre um detalhe importante, sobre a maior acessibilidade, robustez e durabilidade para o controle de acesso da empresa e também sobre a receptividade para as pessoas com mobilidade reduzida. Legal, Sérgio. Deixa eu mostrar aqui, se você me permite. Nós estamos com uma solução aqui, que é a nossa Smart Gate, nosso último lançamento. Esse Smart Gate aqui, ela pode ser o acesso com QR Code, com biometria e com reconhecimento facial. É um equipamento totalmente sem toque, já pensando nas possíveis coisas que tem atingido com a pandemia. Esse aqui, por exemplo, é um exemplo que poderia entrar com maca, com cadeira de roda, por isso que está montando uma na frente da outra, né? Então, realmente é para acessibilidade, né? É um equipamento totalmente especial. Pode ser considerado um diferencial de vocês? Totalmente diferencial. E a empresa pode colocar um logo aqui depois dela, fazendo um comercial dela. Ela tem os LEDs que demonstram se está liberado ou não. A pessoa pode ter acesso ao equipamento totalmente sem relar no equipamento. Só encostar ali ou se aproximar por reconhecimento facial. Rafael, a emoção de ter sido um dos grandes destaques aqui da 23ª Feira Internacional da Construção, na Fiergs, em Porto Alegre. Sérgio,
É muito importante estar aqui, é uma região muito forte. Ser destaque. Ser destaque é orgulho para a gente, é poder estar aqui, é poder comemorar cada vez mais um ano nosso nessa feira e os nossos 86 anos, né? A Dimap completa tem 86 anos, então não poderíamos ser diferente. Since that day, if I could reach her now, this is what I would say, wherever we go.